Good afternoon, and thank you for joining our webinar. I remind you that the webinar is recording. All attendees are muted. In case of any issue, please raise your hand and the moderator will contact you privately. In case of any questions regarding today's topic, please write in the box on the bottom right side of your screen, and we will answer them by email after the event. I'm glad to now to present my colleague, Luis Sonares, who will present you today's topics and the moderators. Thank you and enjoy the webinar. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos ao webinar Controlar Processos de Injeção de Plásticos, um passo para a inovação. Portanto, este webinar é realizado em parceria com o PIEP e muito obrigado por estarem presentes hoje. Como a minha colega acabou de dizer muito rapidamente, este webinar será gravado e partilhado posteriormente. Todos os microfones e câmaras estarão desligados. Para questões, por favor, coloquem as questões no chat respectivo nesta plataforma, se vos há respondido posteriormente por e-mail. Eu não queria deixar de agradecer desde já ao PIEP por ter aceito este reto que lhes foi feito e também em todo o desenvolvimento que o PIEP fez nos últimos meses. Portanto, uma perspectiva de análise de processo científico, portanto, que será partilhado hoje connosco. Muito obrigado, então, por esse trabalho que foi desenvolvido. A nível de oradores, vamos ter 5 pessoas. Vamos ter o meu colega Robert Vaklik, uma pessoa bastante experiente na área, a nível plásticos. É responsável na Kiessler, a nível internacional, a nível da área, obviamente, processos plásticos. Eu também irei fazer uma parte da apresentação, a minha parte vocês já conhecerá. Da parte do PIEP teremos 3 oradores, a doutora Silvia Cruz, a engenheira Cátia Araújo e o engenheiro Diogo Pereira, portanto, que farão a sua apresentação. 3 pessoas com uma experiência consolidada na área de engenharia de polímeros e compósitos também. Apenas recordar-vos que este webinar vem na sequência de outros 2 que foram realizados no ano passado, juntamente com o IPL, e portanto... Quem eventualmente não participou, eu recomendo que o faça, porque de facto foi mais do que um webinar, foram 2 formações, uma delas vocacionada, sobretudo para quem desenvolve moldes, e outra para quem injeta, portanto, para injetadores. Portanto, eu acho que é uma boa oportunidade e, de facto, a continuidade, digamos assim, da apresentação que vamos fazer hoje, foi um pouco na sequência daquilo que foi realizado em 2020. Na próxima semana, fechando aqui um ciclo de seminários, começou em 2020, na próxima semana teremos um outro seminário em que teremos a presença do engenheiro Paulo Cabral, juntamente ou em representação do IEP, portanto, Instituto Eletrotécnico Português. Eu também serei orador. Aqui o objetivo que se pretende é dar, de facto, nós falamos de sensores, falamos de sistemas de detecção e processamento de sinal. Portanto, aqui o objetivo, fundamentalmente, é perceber onde é que a metrologia se enquadra em toda esta temática. Sejam calibrações, ou seja, de uma outra perspectiva de análise. Portanto, honestamente, conto convosco na próxima semana. Acho que também será bastante interessante esta abordagem. No que concerne ao dia de hoje, portanto, vamos ter aqui 2 apresentações, uma forma resumida, dado que vocês receberam oportunamente esta agenda. Portanto, a parte da Kiessler, sobretudo, obviamente, iremos focar-nos na área de sensores, na área de sistemas de detecção e processamento de sinal, interpretação de curvas. A segunda parte, da parte aqui, estaremos focados nos processos avançados atuais disponíveis para a consolidação da indústria e o meu colega Robert Vaklik irá fazer uma projeção a 5 anos daquilo que é expectável dentro desta área específica, aquilo que poderemos contar a nível de indústria e sobretudo dentro do setor de injeção de plásticos. Relativamente ao PIEP, portanto, o PIEP traz-nos aqui um case study, um caso de estudo, um estudo de caso muitíssimo interessante, em que, de certa forma, portanto, através do estudo que realizaram, como eu disse, nos últimos meses, irão, de certa forma, fazer aqui uma análise entre aquilo que foi realizado a nível de monitorização, sensores e sistemas de detecção, penso terão sido da Kiessler, juntamente com uma câmara de velocidade e essa correlação também com os modelos previsionais e computacionais. Portanto, temos aqui uma matéria para hoje. Penso que promete. Fazendo aqui um pouco a apresentação da Kiessler de uma forma resumida. Portanto, a Kiessler, penso que a maior parte de vocês já nos conhecerá neste sentido, é uma empresa especializada no fornecimento de sensores, sistemas de detecção e processamento de sinal, ou seja, leitores, tendo como perspectiva inicial
permitir que a indústria inove e que seja mais competitiva. Resume-se a isto. Atualmente a empresa também realiza formações que são atualmente certificadas, fornece também consultoria, soluções customizadas para os nossos clientes, portanto, mas de uma forma geral nós priorizamos este género de soluções e de serviços para os nossos clientes. Para não ser muito maçador, portanto, a empresa é uma empresa global, cerca de 10% do seu turnover é reinvestido em investigação e desenvolvimento. É uma empresa, portanto, obviamente, se tem sensores, tudo que mexa na indústria, desde a indústria automóvel, aeroespacial, aeronáutica, farmacêutica, alimentar, portanto, inclusivamente ao nível do desporto. Vou pensar, por exemplo, uma plataforma de forças para fazer a análise de condição de um desportista. Tudo isto são soluções que a empresa, de certa forma, integra e disponibiliza aos seus clientes. Um pouco puxando, digamos, aqui, ao tema que nós temos aqui hoje para apresentar, que é a indústria 4.0. Obviamente que a Kistler não apenas está preocupada, dizer, uma nota que está aqui representada, que é o machine learning, mas também na transmissão destes géneros de dados, disponibilizá-los a um nível superior, por exemplo, ao nível do management de uma determinada empresa, para que possam tomar decisões mais fundamentadas, por exemplo, na ocupação de uma máquina, entender que impacto é que vão ter os defeitos existentes numa determinada indústria específica, num determinado setor. Portanto, não é apenas sensores, é também atualmente software, digamos assim, fazendo aqui uma interligação global entre por um lado, a planta a nível de produção e depois a nível de gestão dos processos. Portanto, a empresa hoje em dia é mais do que um fornecedor de componentes, uma empresa que fornece componentes e soluções. Começando agora propriamente na apresentação que me traz aqui hoje. Portanto, obviamente temos de falar um bocadinho de sensores. Eu trouxe esta imagem porque esta imagem é bastante elucidativa do que nós temos na indústria nacional. Que por um lado fazemos desenvolvimento, por outro lado injetamos alguma coisa e a seguir montamos esses componentes. Obviamente que hoje não vamos ter a oportunidade de falar, por exemplo, de prensas, também é uma área específica desta empresa, mas sobretudo vamos focar-nos na área de plásticos. Para isso, a Kistler, digamos que é a fundação desta empresa, apostou numa tecnologia, é uma tecnologia baseada na piezoeletricidade, sobretudo em sensores piezoelétricos de quartzo, vale a pena entrarmos em grande detalhe, mas se calhar o ponto que é importante alertar-vos para aqui é que estes sensores são sensores que têm uma rigidez significativa e uma frequência natural significativa. Isto, na prática, que impacto é que tem? Permite-nos que os sensores tenham uma longevidade muito, muito considerável e que o processo, por exemplo, de calibração, que vamos falar na próxima semana, seja reduzido ao máximo. Que tipo de sensores é que estão atualmente disponíveis, ou que tecnologias de sensores é que estão atualmente disponíveis na área de plásticos? Portanto, eu trouxe isto premeditadamente para perceber onde é que estamos e provavelmente onde é que podemos estar. Portanto, sensores piezoelétricos, eu já falei. Outros atualmente existentes, bastante industrializados, são sensores estanciométricos, que recorrem a uma ponte Winston, mas há outras tecnologias que já vamos ver mais à frente, sondas de temperatura, portanto, para medir a pressão do molde, para medir, por exemplo, a temperatura de contacto da massa fundida, sensores de emissão acústica, sobretudo para fazermos a monitorização do molde, ou molde monitoring, como hoje em dia se chama, sensores ultrassónicos, por exemplo, identificarmos exatamente a viscosidade e espessura de uma determinada peça. Portanto, isto são sensores de fibra ótica, sensores de fibra ótica. A imagem abaixo, portanto, talvez aqui colocar, só um minutinho. Esta imagem que está aqui representada abaixo apresenta exatamente um sensor deste género. Obviamente, quando nós temos que avaliar se existe um inserto metálico na cavidade antes de injetar, são sensores que suportam uma temperatura considerável. Portanto, isto são sensores já recorrentes a nível industrial. Outras tendências são sensores, por exemplo, de emissão, aliás, sensores infravermelhos, que medem a temperatura em todo o perfil do plástico, não apenas a temperatura de contacto. Há também sensores de fibras de barro para pressão, sensores dielétricos para fazer análise de viscosidade e, mais recentemente, eu estou a falar disto nos últimos 2 anos, começamos a falar também de sensores piezo-resistivos, os TFS, ou inclusive medições óticas que nos permitem monitorizar a cristalização de polímero, exatamente também monitorar a contração de uma peça. Isto são, obviamente, sensores, sobretudo, para investigação e desenvolvimento. Não têm uma real aplicabilidade industrial ainda,
devido não só ao seu custo, como também à necessidade da preparação, por exemplo, da ferramenta do MOL para podermos integrar estes últimos dois sensores que eu acabei de aqui letrar. Outra tendência que existe é a tentar tornar os sensores sem fio. Por várias razões, isto já se fala há muito tempo, mas não tem sido fácil, porque obviamente se falamos de controle de processo, estamos a falar do quê? Estamos a falar que não podemos perder em um instante a relevância dessa análise. Aqui se tem algo que é intermédio, não é wireless, mas também não é wired. Os presentes sabem o que é que eu ia falar, portanto são digamos assim, que nós digamos elementos de contacto, que tendo, por exemplo, um justiça interno mutável, podemos colocar um contactor nesse justiça interno mutável. Na parte fixa teremos também um elemento de contacto e digamos que o justiça interno mutável, quando se fecha na matriz fixa, faz o respectivo contacto. Não é propriamente wireless, mas é uma aproximação. Uma das questões que me colocam várias vezes, eu acho que é interessante para todos e algumas pessoas que estão aqui presentes, acho que isto é relevante, é quanto é que custa, não apenas um sensor, de uma forma geral, mas também quanto é que custa implementá-lo no MOL. Sensor, regra geral, típico, portanto não estou a falar daqueles a nível de investigação, estou a falar em sensores industriais, os sensores piezoelétricos e estequiométricos, têm um custo que pode rondar entre 600 e 1.500 euros. Por outro lado, posso adiantar que, por exemplo, a implementação de um sensor destes no MOL poderá rondar cerca de 300 a 350 euros. Quanto mais sensores colocarmos, obviamente, menor há de ser este valor. Um retorno de investimento global, eu tenho aqui um exemplo, por exemplo, para 8 cavidades, pensando em sensores, pensando na sua implementação, ou seja, fabrico, é o sistema de aquisição e processamento de sinal. Se, de facto, as coisas correrem bem, significa formação da parte das pessoas, tipicamente a recuperação de investimento é inferior a um ano. Agora, há variáveis, têm que ser controladas, mas eu alertaria sobretudo para a questão do conhecimento informativo. Portanto, é importante, de facto, ter alguma formação de base para lidar com estes equipamentos, que aqui se presta existente serviço. Com o objetivo fundamental, redução de ciclos de tempo e de energia. Estes são os dois modos fundamentais de análise. Fazendo um pouco de história, os sensores não são novos. Podemos ver aqui que o primeiro sensor industrial que surgiu no mercado tem cerca de 50 anos. Portanto, não podemos dizer que isto é propriamente uma tecnologia recente. Talvez o que seja mais recente é ao nível de sistemas de aquisição e processamento de sinal dos leitores, sobretudo com a indústria 4.0, quando começamos a falar de controlo. Por exemplo, aqui, em 2016, lançou um produto exatamente nessa perspectiva, nesse vetor específico, que era controlar processos e não apenas monitorá-los ou monitorizá-los, que era o que havia até então. Portanto, digamos que a indústria 4.0 vai revolucionar toda a gente, inclusive a Kissler, em que a monitorização deixou de ser um ponto relevante, ou tão relevante, e começámos a focar-nos, de facto, no controle de processos, que é um controle a interagir com a máquina. Para quem podemos interagir com uma máquina, obviamente temos, obrigatoriamente, que avaliar incertezas e erros no nosso processo. Eu vou-vos aqui mostrar um pouco o desenvolvimento normal daquilo que existe como estado de arte, sem entrar em muito detalhe, porque não temos tempo. Quando nós desenvolvemos um molde, obviamente, está subjacente a necessidade de prevermos alguma coisa. Portanto, temos que modelar, por várias razões, não só porque é mais barato do que fazer uma maquete, obviamente, mas nesse processo existem incertezas associadas. Mas não seja a entrada de dados, mas não seja a malha que estamos a utilizar, mas não seja o tempo que disponibilizamos para que tenhamos obtenção do resultado. Eu chamo isso de incerteza. Por outro lado, os sensores também existem incertezas associadas. Se o sensor que nós escolhemos é o adequado, se a localização é adequada, se a maquinação do MOL foi feita de uma forma adequada para que os resultados sejam de acordo com aquilo que é expectável. Portanto, concluindo, se pudéssemos relacionar a parte da modulação com a parte de medição, obviamente o nível de incerteza associado resultante seria muitíssimo menor. E isso é de facto o que a indústria está a fazer, inclusive a Kissler. Mais não na parte inicial, mas numa parte mais de processo, de produção, através de um software que nós designamos Stasa, usando redes neuronais, em de certa forma relacionarmos exatamente a modulação com a medição. Para quê? Para que esta incerteza que eu acabei de mencionar seja reduzida ao máximo. Para isso, para que haja esta comunicação e esta confrontação a nível de resultados perante os equipamentos, necessitamos de métodos pedidos de comunicação. Atualmente não são tanto assim, portanto são as formas de comunicação com periféricos, entre leitores, máquinas e amplificadores. Felizmente, e o meu colega Robert irá entrar em detalhe relativamente a isso, existe a unificação destes protocolos, que se chama só PCOA, juntamente
do Euromap, para vocês conhecerá, em que vai facilitar exatamente o fluxo de informação de forma a que possamos chegar àquilo que todos pedimos, que é controle do processo. Portanto, em vez de estarmos apenas, resumindo, em vez de estarmos apenas naquilo que falamos de máquinas, machine learning ou máquinas inteligentes, começamos também a fazer uma análise, não apenas a este nível, também uma integração vertical, ou seja, a nível de software de gestão para tomada de decisão. Para isso, necessitamos de ter sensores. É uma constatação simples de avaliar. Esses sensores teremos que ter um sistema de detecção e processamento de sinal, precisamos ligá-los. Vários tipos de sensores, sejam eles de deformação, sejam eles de pressão, sejam eles de temperatura, etc, etc. E cá está o interesse depois, é podermos ligar à máquina e podemos passar num estágio apenas de análise de processo ou eventualmente monitorização, fazendo aqui umas janelas, por exemplo, para separação peça boa, peça má, mas para começarmos e permitirmos que possamos interagir com a máquina de injeção para a controlar. Temos aqui um exemplo concreto, por exemplo, se o equipamento detectar esta infecção, podemos comunicar à máquina e a máquina faz, por exemplo, a comutação, o switchover, de uma forma automática e não por posição ou por tempo, no fuso. Tal como eu vos disse, precisamos de sensores, podemos ter os sensores no molde, podemos ter os sensores na peça, ou podemos ter uma ligação de sensores existentes na máquina, por exemplo, para entendermos que perdas de carga é que existem. Temos aqui uma pressão, que será seguramente a pressão hidráulica, uma máquina de injeção para percebermos qual é a perda que existe desde a pressão hidráulica até à pressão existente na cavidade, isto dá-nos informações, como é óbvio, se o problema é da máquina, se eventualmente o problema será do material a nível de injeção e por aí adiante, e os parâmetros existentes. Para isso precisamos de sensores, este é um sensor típico, comercializado em Portugal, o 6157, que é colocado em cavidade. Um ponto muito importante, obviamente, é estarmos focados na instalação do sensor. Portanto, há que ter alguma informação, o sensor tem que ser bem instalado para obtermos um resultado que seja credível e que tenhamos uma boa repetibilidade para chegarmos ao tal controle. A posição do sensor, onde é que o localizamos, consoante o que é pretendido do sensor, se é a análise de feitos, se é o controle da máquina, se é a monitorização, a localização pode ter variações. Obviamente, aqui isso ajuda também nesse sentido. Na prática, existem três tipos de sensores: sensores diretos, sensores indiretos, sensores no contacto. Portanto, todos eles têm as suas vantagens e desvantagens, mas são possíveis de se utilizar. Por exemplo, um sensor no contacto não deixa, por exemplo, marca. Vou pensar, por exemplo, em óticas: é um sensor ideal, exatamente por não deixar a marca específica da ponta do sensor. E outras questões que se levantam é a relação entre a pressão e a temperatura. O único ponto que eu vos queria alertar é que a localização exata de um sensor de temperatura é crítica, enquanto que a pressão não. Nós, quando identificamos a localização do sensor de temperatura, é importante termos a noção se o fenómeno que estamos a avaliar, se deslocar para um ponto ou para o outro, podemos deixar de o avaliar. Na pressão, isso não ocorre. Porquê? Muito simples. Porque a pressão é a força de área, a força é uma grandeza vetorial e, portanto, é quase como o microfone omnidirecional que está aqui representado, em que nos permite avaliar em todas as direções os fenómenos que existem. Podemos ter um abaixamento da curva de pressão, mas a assinatura está lá presente. Ao nível da monitorização do molde, há outras tecnologias, eu também já tinha falado um pouco: sensores de emissão acústica, sensores estequiométricos, média de deformação estrutural do molde, para fazermos análise de condição do molde, por exemplo, para intervirmos a nível de manutenção preventiva do molde. Estes sensores são muito específicos, permitem-nos fazer análise frequencial, medida da frequência espectral a altas frequências. Os sensores típicos são até 2, 3 kHz. Aqui podemos chegar a 500, 600, 700 kHz. Portanto, na prática, conseguimos quase fazer a análise da transformação da fase de um aço, para terem pouca noção da sensibilidade de um transporte deste género. E depois há as sondas típicas para medir a temperatura no molde. Eu só mostro este slide para perceberem que é fácil hoje em dia conectarem, por exemplo, um sistema de aquisição da Kistler de uma forma direta. Portanto, estou a caminhar para a parte final aqui da minha apresentação. A parte importante aqui, no final, temos sensores bem instalados, entendendo-se minimamente o processo que está subjacente, este género de avaliações. É importante entendermos, primeiro ponto, devemos ter uma assinatura. Okay? Portanto, este é o primeiro objetivo. Uma assinatura pode ser de pressão, repito, pode ser de força, pode ser da temperatura e por aí adiante. Essa assinatura, neste caso, assinatura de pressão, dá-nos indicações objetivas do problema do processo. Ou focamos, por exemplo, na fase de injeção, ou na parte de compressão, da compactação, focamos na curva e a sua variação existente, por exemplo, uma curva normal, nós podemos tomar
ações corretivas para evitar, por exemplo, haver aqui problemas de cristalinidade e da orientação das camadas, brilhos, faltas de enchimento e por aí. Esse ponto é importante, nós temos presente. Tenho aqui um exemplo concreto que se relaciona, por exemplo, com o switchover, com o ponto de comutação. É que nós vemos claramente que se o ponto de comutação for ser demais, temos impacto ao nível da qualidade da peça, portanto, teremos uma falta de enchimento, uma falta de material, e se ocorrer exatamente o contrário, se for depois, esta imagem não está propriamente bem, seria depois a linha azul já agora é a curva de referência, seria a curva ideal, nós iríamos ter um pico, e este pico iria nos representar tensões residuais, aumento de ciclo a nível de produção, e também está aqui representado, por exemplo, rebarbas existentes na peça. Por um lado, pode ser complexo, não é complexo quando se entende, como é óbvio, mas por outro lado, há ferramentas simplificadas de entendimento imediato daquilo que está a ocorrer, por exemplo, fazer uma análise da tendência do processo. Não é? Nós temos aqui o mínimo e o máximo que foi estabelecido pelo Departamento de Qualidade. Se esses mínimos a nível de pressão ocorrerem abaixo do nosso patamar, temos riscos associados à qualidade da peça. Atados, barbas iminentes, ou inclusive podemos detectar se o material que foi colocado de novo a nível de plastificação, se este material teve alterações de carga que estavam subjacentes à matéria. Portanto, temos de uma curva de referência. Essa curva tem que ser, obviamente, validada através de um estudo de enchimento. É importante entender que a curva de referência é algo que é intrínseco ao processo, porque nós temos é que adaptar a máquina, os parâmetros de uma máquina de injeção à curva de referência e não à curva de referência à máquina de injeção, obviamente. E, portanto, estou a chegar à parte final da minha apresentação. Depois temos a curva validada. A ideia a nível de monitorização é definirmos objetos de controle, nós chamamos de objetos de avaliação, consoante aquilo que estamos a avaliar, por exemplo, aqui temos uma peça com chupados e estrias, definimos distintos objetos de avaliação. Aqui nós usamos o integral e, neste caso concreto, por exemplo, identificamos faltas de enchimento, usamos um objeto de avaliação que designamos a isto, um box, uma caixa em que facilmente se entende que se ultrapassarmos este ponto, estaremos numa zona correta, se estivermos abaixo, temos menos pressão, estamos a experienciar exatamente este fenómeno. Muito bem, eu cheguei à parte final da minha apresentação, vou passar agora ao Dr. Robert Wacklick para prosseguir com a sua apresentação. Robert, it's now your turn. Thank you very much. Yes, thank you very much, Luis. So I will continue in English because I cannot speak Portuguese. I'm sorry for this, but I think it will not be a big problem. So Luis explained to you everything about cavity pressure measurement. Thank you, Luis. I think this was perfect. And actually, I don't have anything to say now, besides talking a little bit about the extras, not the daily business, but maybe a little bit about the future and what extra can be done and what is maybe a little bit special and what can be done besides the daily business of separation of good and bad parts. So when we look into the future, actually, we have to talk about trends. And what do you think? What are trends which have an influence? I guess automation is a big trend. And automation means everything has to. Robert, you are not sharing anything, I think. I'm sharing in a minute. Okay, sir. And automation is a big trend. And yes, actually, so everything has to run easy and without any influence and only without any expert knowledge. And so definitely one thing to obtain this is machine learning. And I will come to this in a minute and explain you some of our approaches, how we use machine learning in our approach of process monitoring and control, and what we are doing there. I think it's very important that this has to be without any expert knowledge, and I will show you that it is actually all implemented in the software. You don't even feel that it is machine learning, but in fact, it is a very advanced method of prediction.
And the other mega trend, you see it here, second point, is of course communication. Everybody wants to have data. Data are used in different sources, also other software programs. So it is absolutely necessary to deliver data and being able to export data and make them available for further analysis, and not only for the purpose that we are looking at. So let's step into the presentation and have a look at the first point, at the monitoring of the injection molding process. And I wanted to start with the topic, what we already do, meaning what we conventionally do and what you probably all know. So this was also explained by Louis. What we do is that this is the most simple thing. We look at the actual curve and we select, a region of the curve which is interesting, which has a correlation to the quality, and we monitor this. And we do this in the easiest way by introducing and applying such a box here. We call these monitoring boxes or evaluation boxes. And so if the curve is passing the green lines of the box, then the part is rated as okay. And not if it's not passing this line, the part will be automatically rejected by the system. So that's a very easy method, can be applied to the curves, but you have to know where and what you are doing actually. A little bit more familiar, monitoring method, because it's also used in the machines very often, is the so-called trend monitoring. We have that as well in our system. Here we have so-called KPIs. These are values which are extracted from the curves, could be a maximum of the curve, could be an integral, could be a certain point or whatever. Even the entry point of such a box, which I explained before, could be in KPI, which is monitored shot after shot and then visualized as a trend over the time or over the shot number. So this trend can be followed, and of course we can apply borders to it, limits, that also when the trend is violating this limit, then there's a certain action. So we have in our system, like many other, or as you know it, probably there's a warning. So then you get a warning. Also you can switch on a lamp or something, but nothing happens actually. And if the red line is crossed, then of course the part is rejected, or even you could stop the machine or whatever you want, whatever you decide. So this is the second more traditional way of monitoring. And now we are coming to a little bit more advanced feature, which is actually a hull curve. You might think this is known from machines and all kind of things. You put like a pipe around the a curve and you monitor the whole curve. But in our case, this is a little bit different, because this uniform pipe around a curve just doesn't work. In some areas of the curves, we need a higher tolerance, and in some areas we need a lower tolerance. So we need not a uniform pipe, we need something like a sock maybe, to control the process. And how do we do this? We take a number of curves and actually decide the size of the hull curve by a statistical method using the natural deviation here. I will talk about this in detail a little bit later also. And then we come to the, most advanced method involving artificial intelligence and machine learning. And here I explain in detail also with an example later on how this is done. And basically the idea is
that we are not monitoring the process by looking at the curves actually. The machine learning model is creating the correlation between all the measurement data and the actual quality. And at the end, we are monitoring the quality itself based on this model. So let's look in detail a little bit what we are doing here. And you see here a little video, and actually this is our Comoneo. You see the curve, you see a measurement, and what we do is we monitor the parts. The parts are falling, and immediately after the measurement has finished, the evaluation result, meaning the good or bad decision, is shown. And you see here, two of the curves have not matched this box, and therefore these parts individually can be rejected. So what do? We visualize the measurement data. This is more or less trivial. This is clear. We're monitoring by evaluation boxes or monitoring boxes. Then we decide individually for each cavity if the part is good or bad and separate it automatically. So coming to the second one, I also want to show this in this video style. And here you see actually also a method where you see over the number of shots. So here you can see, you can select how many shots you want to see, maybe 50, maybe 1000. It doesn't matter to the system. Here you see the trend, and it's pretty constant. Besides, there are some peaks or spikes where something happened, and the the limits are violated, and you of course these parts have been separated. Sometimes this is much easier to understand than dealing with the actual curve, because everybody can see this is a trend and how the trend is developing over time. Is it fairly constant? Is it going into one direction, or when do I have to take an action? So even slow changes can be detected, and by using the warning function, you don't even come to this point that you have a reject and can react in time and take actions to correct your process. These warnings and alarms, of course, are fully automated, and you can use all kinds of secondary devices that are triggered by these alarms. And basically that's it for this feature. So the hull curve, third one I explained before, the hull curve is based on the statistical data from the history. So we don't actually, probably you see this, there's a tolerance, you have maybe 5 bars up, 5 bars down, and then you get a tolerance around your measurement curve. We do this a little bit different. We take automatically a defined batch of curves, you can define them individually, and calculate from this batch of curves the deviation in every point of the curve. And we create the borders of this hull curve by looking at the deviation of each point. So in one point, this might be very, very narrow, and in the other point where you have, for some reasons, more deviations in your natural process, you have a little bit higher tolerance. So it's fitting really as a sock around the pattern of your curves. The result is a hull curve, doesn't show it, but I can show you maybe later. The result, of course, is a hull curve which is perfectly suiting the situation or the range of good parts. And as soon as it violates, it the part are rejected.
Now we come to the, I would say, the most interesting and most innovative method of process monitoring. And let's review what we actually do here. We have curves, we have a monitoring strategy, and then we decide based on these curves, is it okay or not okay, the part. But that is not actually what we want to know, because we want to know, is the part good or bad? So we have to assume that if the curve is okay, then also the part is okay. Normally this assumption is quite good, that's the base of our work, but how exactly is this correlation made up? So in fact, we want to monitor not the process, we want to monitor the quality of the part. So in a conventional way, we have to measure the part, the tolerances or not. So how can we combine these methods? So when we have this process monitoring set up, we build a quality monitoring model and calculate the quality out of this. Of course, the accuracy of this calculation has to be very, very high. All deviations in our measurements have to be correlated to the quality, and we reach here accuracy very far above 90%. So 95% to 99% is quite normal. So what is the secret behind this model? And you can guess, of course, it is not let's say some knowledge, it is not a statistical model, it's far more complicated, it's artificial intelligence or machine learning. And only this method give or are able to really predict all the deviations and the non-linearities of the process and give the required accuracy in this prediction model. So how is this done? There's of course a certain process behind it. It's not fully automatically. First, you have to do some variations to the process. And how do we do this? We use a small DOE design, maybe 10 points, and process them, take up all the measurement data, collect actually the parts, and measure the parts, and then we use these data to build up this machine model and use them as learning data. The result is actually two models. First model is the quality model based on the machine setting. So here we have the quality of the part, for example, the length or the width or any feature you define depending on the machine setting. And you can use this model to optimize the setting point of your process. The second model, and this is built in the same step, is a quality model based on the process curves. With this model, you can predict actually the quality based on the actual measurement, also considering deviations in the process, which you always have. So this can be used afterwards for 100% process modeling and predicting quality on a step, on a shot-to-shot base. Again here, a small visualization. The machine learning which we use is using many different curves which are created in this design of experiments. They are running through this machine learning algorithm, and the result is a model which is actually able to predict the quality and as well optimize the process. And it is seen here, quality to predict actual quality feature. We have to use some variation, and there might be a question, why not use, let's say, the natural variation of the process?
And our experience showed that this is, could be done, let me say this way, but it is a very long process and you have to take many, many parts and measure them, which is not very efficient in terms of cost. So there's a certain process, and I think we use the small DOE to give the process the frame and actually test out all the variations on the process. The result is, as I said, a quality prediction model using artificial intelligence. Here's some results from an actual example. So on the lower right, you see a pen that's from the medical industry for an insulation pen, a certain part, and the screen actually shows the result screen, which you get for the optimization of the settings. So on the right side, you see all the machine settings that have been part of this DOE, which is the barrel temperature, hot runner temperature, holding pressure, injection speed, back pressure in this example. And you see they are in a certain pattern. Here they show the optimum setting because all the values, these are the black points on the left side, are within the green field, more or less in the middle. And so this is a more or less perfect result and a very robust and let's say well-oriented process. So if you move, and you can do this actually by hand and try out a little bit one of the points, for example, you increase the holding pressure, then you immediately see what is the result on the different parts. So they all got shifted, and you see here, for example, the length of cavity 3 is affected and moving quite to the right, so it's increasing. The others are also increasing, but for whatever reason, maybe an imbalance in the hot runner system or the cavity 3 is more sensitive than the other cavities to this variation. And you see this all in this model. You can play around, and the experience we have is the machine setters, they are quite surprised that they when they use this and have it all set up and then let's say move one machine setting, and they see, okay, this is moving, yes, I experienced this also in the real life, and they are quite surprised that it is really reflecting the real life. And of course this model which is behind this can be optimized automatically by different criteria. Everything is adjustable, and just a finger, a click is used to get the right settings. The second thing I mentioned is not the optimization of the machine setting, it is actually the monitoring of the process afterwards. You can imagine the setting or setting the tolerances of the process is not so easy. But setting the tolerances of your actual quality items is very easy because you can read them in your drawing. So if you have this model once set up, then you just have to put in the tolerances from your drawing, and you can use these and actually see how the process is performing within not some more or less a little bit strange process values, but actually the quality which is calculated with a high accuracy. In this case is here the length of the part, the weight of the part, and even some quality features which are not moving continuously but are more or less on off, so like burr or not burr, or a short shot or not short shot, or whatever you think can be monitored here. So, second point, and this is a little bit shorter, is the connectivity. Connectivity is very important here. And our systems are equipped with all kinds of interfaces. The most popular
we are using, of course, is OPC-OA, but we also have our own internal interface, which we use for just data transfer to our COMO data center. So here we have a system which is just storing the data. The OPC-OA interface is actually used to transfer data to a different other system because this is an industry standard. We have two different OPC-OA interfaces built in. One is for a reduced data set, which only covers the trend data and actually the result and some metadata. And the second OPC-OA interface is delivering the whole curve data to a system, but this is in most cases only necessary if you want to do some advanced studies with it. Another point is the accessibility, actually. So it is not only about delivering data, also it is very important, and especially in these times where maybe traveling is not so possible, that you can access the systems remotely. And here we are luckily very good. We have built our interfaces all web-based, so just by knowing the IP number you can access the device, and as long as you are inside the same network, it's very easy to log on the device and monitor it. And many users are using this for remote access, and for a process engineer it's just one click to log on a machine or log on a COMO which is in Eastern Europe or even in China, as long as you have the connectivity within your company network. So some takeaways for this presentation. We have different monitoring strategies. They are based on the customer experience and the expectations. As you can imagine, the setup with some boxes is much easier than doing a DOE and using this machine learning model. But there are different strategies, and what you want is also available. The process models based on machine learning, they enable to predict the quality features based on machine learning, and they are used to optimize and monitor the process. And especially in, I would say, more or in industries which are able to invest more on their process stability and also on the documentation, as medical, for example, this is a very, very popular method. Concerning the connectivity, we have state-of-the-art connectivity to access the devices remotely and as well to transfer data to superior systems via OPC-OA. That could be an MES system, a visualization system, or anything which is available in the companies. Yeah, with this, I'd like to end my presentation. Thank you for your attention, and whatever you have questions, find here my contact data in the presentation. You can contact me, and I'll be happy to support you. Thank you very much. I will now authorize the PIP to present. Thank you, Valentina. Olá a todos. Em nome do PIEP, gostaria de começar por agradecer a todos que participam neste webinar e agradecer também à Kisla pela colaboração na organização e na realização deste webinar. Eu vou começar por fazer uma apresentação, uma breve apresentação do PIEP. Só um momentinho. Penso que já estão a ver. Sim. Pronto, então o PIEP, Polo de Inovação em Engenharia de Polímeros, é um centro de interface tecnológico
fundado no ano 2000 na Universidade de Minho por iniciativa do setor empresarial da área dos plásticos e dos moldes, com vista a responder em tempo oportuno às necessidades de ideia das empresas. Desta forma, o PIEP participa através de atividades de inovação, transferência de tecnologia, consultoria técnica ou científica e prestação de serviços. O PIEP tem 20 anos de experiência no desenvolvimento de materiais, produtos, processos e ferramentas produtivas e desde a sua gênese, que tem como visão converter ideias em produtos. Eu agora vou apresentar um vídeo institucional. Peço desculpa, penso que conseguiram ver o vídeo. Continuando, então, o PIEP tem um historial de mais de 300 projetos terminados, mais de 200 publicações e uma equipa de recursos humanos multidisciplinar, composta atualmente por 43 colaboradores e em crescimento. Tem uma atividade resultante no valor de 2 milhões. Metade vinda de projetos financiados, quer projetos nacionais, quer projetos europeus, e a outra metade resultante de atividades com projetos diretos com as empresas. Os nossos associados pertencem aos mais diversos setores, desde a embalagem, automóvel, saúde, e temos uma carteira de clientes e de parceiros igualmente dos diferentes setores. Contudo, não só de empresas nacionais, mas também de empresas internacionais. Pertencemos a entidades e polos de competitividade e redes de cooperação. Os nossos investigadores estão divididos por 6 equipas, uma de teste e ensaios e diagnóstico de falha, outra de design e desenvolvimento de produto, duas equipas de processos avançados de fabrico, uma dedicada aos compósitos e outra dedicada aos polímeros termoplásticos. E, por fim, uma equipa de extrusão, composição e materiais avançados e outra de economia circular e ambiente. O PIEP dispõe de um módulo de processamento, salas de trabalho, laboratórios de ensaios dedicados e muito bem equipados. Na área de processos avançados de fabrico, polímeros, esta em particular, à qual eu e os meus colegas oradores pertencemos, damos suporte à indústria através de projetos diretos, projetos financiados, suportando desde o desenvolvimento do produto na definição dos requisitos funcionais, na seleção de materiais
e no suporte, por exemplo, do desenvolvimento da ferramenta produtiva, quer por simulação. A simulação também podemos dar suporte à detecção de problemas, à optimização dos processos e, quando falo processos, estamos a falar de moldação de injeção convencional e não convencional e outros processos, como, por exemplo, até numa formação, onde trabalhamos com filmes decorativos e funcionais para integrar no processo de injeção. O PIEB trabalha nas mais diversas áreas de atuação, desde automóvel, aeronáutica, saúde, muitas outras, por isso convido-vos no final deste webinar a visitar o nosso site www.piep.pt, onde poderão explorar com mais detalhes diversos projetos, alguns terminados e outros em curso, onde poderão perceber as diferentes valências, a nossa capacidade e exemplos, por exemplo, deste, onde trabalhamos na integração de tecnologias e processos a fim de reduzir o peso, reduzir o custo de produção, redução do número de componentes e de etapas produtivas, ou então a integração de tecnologias para a obtenção de soluções híbridas, por exemplo, com a utilização de injeção micel para obter estruturas celulares mais leves e com a integração de filmes decorativos e funcionais através da sobremoldação. O que me traz aqui hoje é um tema bastante atual. No âmbito do projeto FITEC, o PIEP procurou reforçar as suas capacidades para dar resposta às necessidades atuais na indústria, caracterizada por uma elevada exigência tecnológica e uma elevada concorrência. Por isso, através de dois casos de estudo, o PIEP irá demonstrar as valências da utilização da sensorização e dos modelos numéricos de simulação de processo para melhorar o processo das indústrias. Referir também que o PIEP trabalha em prol das necessidades das empresas e, por isso, esta segunda metade deste webinar vai estar dividida em dois momentos. Um primeiro, apresentado pelo meu colega Diogo Pereira, que irá focar-se na correlação entre os dados obtidos com os sensores e as imagens captadas por uma câmara de alta velocidade. E um segundo momento, apresentado pela minha colega Cátia Araújo, em que irá fazer a correlação dos dados medidos com os sensores com os modelos computacionais. Eu vou então passar a palavra ao meu colega Diogo. Então, obrigado, Silvia, e muito boa tarde a todos que estão a participar no webinar. Então, eu vou começar a apresentar o primeiro caso de estudo que nós nos debruçamos, monitorização de processo de modulação, desculpa, por injeção e correlação com uma câmara de alta velocidade. Então, para nós fazermos este caso de estudo, utilizamos um molde com uma janela de safira, onde nos permite visualizar o processo de injeção, mais precisamente o fluxo, uma máquina de injeção convencional, uma ferromatic de 110 toneladas, o sistema de aquisição de dados, da KISO, quatro sensores de pressão para conectarmos com o sistema de aquisição, uma câmara de alta velocidade, da Fototrono, nós vamos registrar os vídeos com 250 fps, E aqui na imagem à direita, nós conseguimos verificar onde nós colocamos, só para localizar, isto é a cavidade e a janela de safira, onde nós conseguimos ver, é mais escuro, no interior, a peça, um retângulo, e nós vamos localizar esses quatro círculos, quatro sensores de pressão. Utilizamos um polipropileno, um homoplimo, normal, e o objetivo aqui, como já disse, é a obtenção de curvas de pressão de cavidade e comparação com os dados ou os vídeos recolhidos numa câmara de alta velocidade. Sim, o molde que nós usamos tem umas particularidades interessantes e nós vemos aqui motivo para também explicar mais um pouco. Isto trata-se de um molde que nós conseguimos configurar, nós conseguimos ver aqui no topo,
Neste momento, aqui no topo, as várias configurações que nós temos internamente para alterar a configuração ou a geometria da peça, ela também dá para alterar no outro eixo e assim conseguimos uma geometria 3D conforme queremos estudar. Também, por outro lado, conseguimos alterar os ataques e assim estudar as frentes de fluxo através da janela de Safira, como nós podemos ver. Aqui neste primeiro vídeo, à esquerda, nós temos uma injeção direta e à direita uma injeção em leque. Queria partir de só um momento. Aqui, só de uma particularidade, nós conseguimos verificar aqui a contração. Se vêem aqui esta sombra. E no início do vídeo, ou da filmagem, nós conseguimos aqui detectar o efeito de jato provocado pelo ataque direto. Aqui estão a ver, neste vídeo à esquerda, nós conseguimos verificar o efeito de jato. Do outro lado, no vídeo da direita, nós conseguimos verificar o oposto e o expectável é um fluxo linear provocado por um ataque em leque. Além disto, nós conseguimos verificar a contração, que já vimos, e por outro lado, o crescimento celular ou a nucleação, quando utilizado agentes de expansão, tanto física como química. Conseguimos, através da câmara de alta velocidade, também analisar a expansão, a nucleação. Por outro lado, conseguimos introduzir também um elemento de expansão à cavidade, que nos dá um realce nesta nucleação. Aqui, o que nos mais interessa e que vamos usar será a análise de tempos, ou seja, o contacto, o fluxo demora a contactar com cada sensor de pressão. E posteriormente, depois vamos analisar ou relacionar com os dados do sistema de aquisição de dados. Sim, aqui, pouco em resumo, nós temos o fundo a branco, um print screen, ou a tela dos dados dado pelo sistema de aquisição, neste caso da Kistler. Conseguimos claramente, nós aqui identificamos o enchimento, a compactação, como é dito na literatura. E aqui à direita nós temos a relação dos sensores, ao ouvido da câmara de alta velocidade, que nos vai representar o movimento do fluxo. A nossa ideia, então, como já tinha dito, vai ser comparar os tempos que demora cada sensor a contactar com o fluxo, tanto no, nos dados do sistema de aquisição de dados, como na câmara de alta velocidade. Então, nós na câmara de alta velocidade vamos ter esta imagem. Temos no topo o tempo real e assim nós conseguimos registar ou obter os tempos que demora a colidir, como podem ver, quando o fluxo colide com o sensor, nós detectamos o tempo que ele demorou a fazer. Vou deixar-me passar mais uma vez para ver. Por outro lado, aqui à direita, nós temos uma legenda e uma etiquetação, que nós vamos utilizar nos gráficos a posterior. Então, com o sensor 1, este código de cores vai ser utilizado, o sensor 1 vai ser o laranja, o 2 o amarelo, aí fora, para nós analisarmos os gráficos. Então, nos ensaios que nós realizamos, temos aqui uma amostragem, começamos por alteração de velocidade, entre o primeiro gráfico aqui representado e o segundo, uma alteração de. Ou acréscimo, uma subida da velocidade de milímetros por segundo do fuso da máquina, 10 milímetros por segundo, o que é expectável e o que aconteceu foi um pico máximo de pressão dentro da cavidade e um declínio mais acentuado após a pressão, após o ponto máximo, que nos representa pela literatura, que é o expectável. Por outro lado, temos aqui a curva mais à direita, quando foi introduzido a compactação dentro da cavidade e nos aproxima mais à realidade. Com isto, fazendo zoom à zona com mais informação do gráfico obtido pelo sistema de aquisição de dados, nós obtemos curva com mais precisão e registamos os círculos e aí os tempos. O ponto de equilíbrio de alteração de equilíbrio da curva
registamos como o ponto onde o sensor é contactado com a frente de fluxo. Como podemos ver, dando o exemplo do gráfico 1, tem aí o zoom do sensor 1, nós tivemos 2,34 segundos, o segundo sensor 2,53, o terceiro 3,801. Por aí também temos o quarto sensor, mas como podemos ver, ele está muito próximo, essa reta transversal representa o fim do enchimento, ou cavidade cheia, e como o enchimento está muito próximo, decidimos refutar o tempo estabelecido. De qualquer das formas, foi-nos apresentado aí nas tabelas e a diferença que nós fizemos entre os dados obtidos pelo sistema de aquisição de dados e a câmara de alta velocidade, e como podem ver em todas essas tabelas, a diferença em segundos está na casa dos piores casos, nos casos da décima de segundo, que nota uma precisão muito elevada neste caso de estudo de comparação. Assim, verificámos a utilidade da aquisição de dados, da pressão na cavidade de molde, neste caso de estudo, em comparação com a câmara de alta velocidade e a sua eficiência. E, por outro lado, o molde da janela de safira tem a possibilidade de observar o avanço do fluxo, da alteração do fluxo, bem como a possibilidade que temos e capacidade de alterar a geometria e de optar para outros casos de estudo. Se tiverem alguma dúvida, agora vou introduzir o segundo caso de estudo, depois exponham. Vou introduzir agora, então, para a Cátia, posteriormente, tratar os resultados. Então, o segundo processo ao caso de estudo, nós vamos aqui apresentar, trata-se da monitorização do processo de moldação e correlação entre os resultados obtidos com os modelos computacionais. Nós utilizamos, então, um projeto já existente no QE. Se tratava, vocês estão a ver aí a gravação, tratava-se da processo de moldação híbrida de um selim para uma bicicleta, em que ele manuseia um pré-prego e depois o termoforma, ou o termoforma, não, termoaquece, para conformar dentro da cavidade moldante. Isto permitíamos uma integração de tecnologias, uma eliminação de etapas com isto e a redução de custos, redução de pesos, mantendo as suas características, que era bastante interessante para a indústria. Com isto, o que nós utilizamos foi o molde, que eu já tinha falado, o sistema de aquecimento Krelos, que nós vimos no vídeo anterior, onde era aquecido o pré-prego, para posteriormente ser conformado dentro da cavidade. Depois um robô VEMO que permitia a manipulação do pré-prego para colocar dentro do molde, a máquina de injeção, que é a mesma do caso de estudo anterior, uma de 110 toneladas, o sistema de aquisição de dados, da mesma forma, quatro sensores de pressão dentro do molde. Só para explicar um pouquinho, aí à esquerda nós temos o molde, a peça final, no fim as três imagens, vou apontar para se entender melhor. Temos aqui a peça final, a peça moldada sem pré-prego, que é uma matriz poliamida 6 com incorporação de 30% de fibra de vidro e um pré-prego termoplástico que do produto final dá um selim. Este caso de estudo veio no sentido que nós aqui na imagem conseguimos ver, tínhamos uns queimados, uma falta de enchimento na peça ou no período de processamento da peça, que era inconsistente com a produção da mesma. Então, assim, com a instalação dos sensores, o objetivo seria a optimização da curva de controle do processo de moldação e eliminação dos defeitos. Assim, começamos por instalar os sensores. Instalamos quatro sensores, como já tinha dito. Temos aí à direita, na imagem, os quatro sensores instalados. Dois deles a menos de um terço, peço perdão, enchimento da cavidade, ou seja, como diz as boas práticas da colocação de sensores, estes foram colocados aqui, e dois mais no fim do enchimento
para o teste, para nós termos dados sobre os defeitos obtidos nesta peça. Também de referir que elas foram colocadas nas zonas mais suspensas da peça, também é ideal fazer. Também de referir que nós colocamos muito em cima da zona de fim da peça, ou em cima do queimado, uma vez que era um bom caso de estudo, não era, não, sendo isto um caso de estudo, não era problemático, sendo que em produção ou numa peça de industrialização não seria feito. Por outro lado, todo este caso de estudo vai ser guiado um pouco por o que é dito nestes quatro gráficos. Assim, começando pela esquerda, superior, a pressão de compactação vai-nos dar um aumento da pressão máxima dentro da cavidade. Tempo de compactação vai-nos dar uma área superior no gráfico. A velocidade de injeção, um pico máximo com um declive mais acentuado. E uma temperatura de molde nos dará também uma área superior da curva. Assim, agora vou passar a palavra à Kátia para que ela possa tratar os dados. Antes de mais, boa tarde. Vamos então passar para a análise dos resultados. O que foi então inicialmente feito a nível da componente experimental foi reproduzido o processo para este selim que estava memorizado no nosso equipamento de injeção. Como o Diogo anteriormente referiu, nós tínhamos um processo que não era consistente, ou seja, teríamos peças de aspecto visual conformes, mas depois apareciam peças com defeitos no final do enchimento de queimados. Como se pode verificar pelo gráfico presente neste slide, conseguimos verificar que, apesar de efetivamente algumas das peças terem uma boa aparência, a realidade é que depois o gráfico não se assemelha a uma curva expectável ou a uma curva de pressão na cavidade adequada. Para além disso, e como podemos verificar, a pressão de injeção resultante do próprio equipamento de injeção era superior a 2.500 bares, ou seja, até próximo do limite de pressão do equipamento aplicado. Olhando assim para a curva e de nenhuma forma direta, conseguimos verificar que a pressão na cavidade é elevada e, para além disso, que a forma que as curvas têm são semelhantes ou adequam-se a um perfil de velocidade de injeção elevado. Então, o que é que foi feito para colmatar isto? Inicialmente, reduziu-se a temperatura do fundido de 250 para 280 na zona do bico quente e adequou-se, obviamente, o resto do perfil de temperaturas ao longo do fuso. Para além disso, foi também reduzida a velocidade anteriormente de 100 mm por segundo, agora para 60 mm por segundo. Após esta alteração nas condições do processo, o que obtivemos foi esta curva agora representada. Conseguimos ver que conseguimos reduzir aquele efeito de pico e de decréscimo da pressão, no entanto, continuamos ali com um pico no final da fase do enchimento e na altura do enchimento volumétrico da cavidade, aqui relacionado com o valor de comutação. Isto indica-nos que nós tínhamos uma comutação tardia, o que foi feito de 30 passamos para 60 milímetros. É também de referir como foi adaptada a temperatura. É normal que a primeira imagem tenha alguma rebarba, no entanto, depois, com a adaptação das condições do processo, conseguimos ter uma peça visualmente ok. Então, neste segundo perfil, aqui evidenciado, conseguimos perceber que temos uma variação de pressão, ao longo do tempo de injeção, como seria expectável. No entanto, e ao verificarmos a tabela, conseguimos perceber que o tempo de compactação era ou estava definido para 15 segundos.
Desta forma, o que foi feito foi a redução deste tempo, porque permite assim a otimização de todo o ciclo, e de 15 passamos para 10 segundos, tendo sido novamente obtida uma curva adequada. E como assim adequada? Significa que no final da fase de compactação não temos uma queda abrupta da pressão. Isto indica que podemos reduzir ainda mais o tempo de compactação e garantir, no entanto, a boa compactação do material. Chegamos então assim ao final, ou às nossas curvas finais e ao nosso conjunto de condições que consideramos otimizado. Aqui o que nós temos os diferentes gráficos que foram anteriormente identificados e analisados, mas temos aqui uma ampliação na zona inicial da curva. Daqui, de uma forma geral, o que podemos tirar é que efetivamente existe a repetibilidade da informação das curvas, o que significa que estes dados são válidos para análise. Aqui então o que nós temos é um apanhado da primeira curva que se iniciou e depois após a otimização, e conseguimos ter a adaptação da pressão ao longo do tempo no processo de injeção e uma curva adequada, conseguindo assim primeiro eliminar aquele pico associado à velocidade e depois associada à comutação tardia, e conseguimos também reduzir a pressão máxima na cavidade. Podemos ainda ver que a pressão de injeção resultante, que anteriormente já foi mencionada, acima de 2.500 bares, conseguimos reduzi-la para cerca de metade. Então temos aqui, até agora foi feita a análise dos diferentes gráficos obtidos, e agora vamos focar na análise do gráfico final. De uma forma direta, o que podemos constatar é que a pressão no final do enchimento, nomeadamente, deixem-me só colocar o ponteiro laser para poder identificar, mas nomeadamente na localização P4, e não só neste gráfico, isto é representativo, não é, mas em toda a amostragem que nós tiramos, e consoante ou ao longo das diferentes condições, o que foi sempre verificado é que a pressão no final do enchimento era superior à pressão próxima do ataque. Geralmente não é isto que acontece, porque evidentemente próximo do ataque é sentida mais pressão. Então, porque é que nós obtivemos estes resultados? Este resultado é devido ao mau dimensionamento do sistema de escape de gases, ou seja, a frente de fundido quer avançar na cavidade, mas sente a pressão do gás que ainda se encontra na cavidade, e por isso é necessária uma maior força para que haja o enchimento completo da cavidade. Temos agora aqui novamente uma ampliação da curva, ou da zona inicial da curva de pressão, e conseguimos ver que esta linha aqui representa a fase do enchimento. E conseguimos perceber que na fase de enchimento temos, na maioria dos casos, um aumento pouco significativo da pressão, e só mais no final desta fase é que temos um aumento mais significativo e maior informação relativa à pressão. Isto diz-nos que durante a fase do enchimento, apesar de a frente do fundido estar efetivamente a avançar, na zona da localização dos sensores não existe tanta compactação do material, e por isso a pressão não é tão sentida. Nós podemos identificar isso inclusive nas peças retiradas. Esta peça advém do enchimento progressivo que nós fizemos para análise, e conseguimos aqui nesta zona de baixo perceber que o fundido já se encontra avançado e a peça já está replicada. No entanto, aqui nesta zona é uma zona de localização de sensor, e conseguimos perceber que aqui ainda não há a replicação do sensor. Daí temos então primeiro um aumento pouco significativo e depois sim um aumento da pressão durante a fase de enchimento. Para além disso, na generalidade das curvas obtidas, foi tido uma maior informação no lado esquerdo da cavidade, representada pela curva a curva azul e cinzenta. Isto que nos diz? Diz-nos que poderá haver problemas relacionados com o molde, nomeadamente ao nível do empeno do mesmo, ou então relacionado com o ataque frio da peça. Por outro lado, poderá ter também a ver com o preenchimento não uniforme das ribas, como já foi explicado no slide anterior, e poderá também estar relacionado com o posicionamento do incerto, ou seja, este ao não estar centrado pode facilitar o avanço do fluxo num dos lados da cavidade.
É ainda importante notar que a análise do início da curva, como é referente à fase de injeção, é importante para peças em que sejam necessários requisitos visuais. Porquê? Porque é nesta fase que se dá o avanço do fundido e pode ocorrer, por exemplo, efeitos de jato ou então marcas derivadas de uma velocidade de injeção não adequada que depois podem traduzir em defeitos superficiais na peça. No entanto, e para a maior parte dos casos, para todos os casos, a curva no geral e, nomeadamente, os valores de pressão são importantes para o controle do processo, ou seja, esta curva pode servir de referência, estes valores podem servir de referência para a troca das fases de enchimento para a fase de compactação, como garantindo que esta troca se dê sempre nos valores de pressão adequados e no valor de comutação também ele adequado. Terminamos assim a parte da componente experimental e o que vamos fazer agora é uma correlação com a simulação do processo. Pronto, antes de mais, eu gostava de dizer que as boas práticas dizem-nos que após a definição do produto, nomeadamente a seleção do material, a definição dos requisitos, é importante fazer a simulação do processo porque pode auxiliar primeiro a prever dificuldades de enchimento ou outras dificuldades que possam existir durante a injeção da peça e permite auxiliar também no desenvolvimento dos sistemas do molde, nomeadamente a localização do ataque ou mesmo o tipo de ataque. No entanto, como aqui foi utilizado um molde em que foi posteriormente aplicado o sensor, o que nós vamos aqui fazer é uma correlação da simulação com as condições do processo que consideramos otimizadas. O que foi então inicialmente feito foi o perfil de enchimento ou a simulação sem a consideração do sistema de escape de gases e conseguimos ver então que efetivamente o software de simulação conseguiu encontrar dificuldades no enchimento da peça. Não conseguiu encher a peça uma vez que existia a pressão do ar. Eu vou aqui, vocês conseguem perceber aqui nas zonas de final de enchimento e nesta zona aqui conseguimos perceber, não é muito perceptível, mas conseguimos perceber que também existe a dificuldade no enchimento e o não enchimento da cavidade. O que foi feito então foi adicionarmos escape de gases nestas zonas problemáticas, final de enchimento, na folga dos extratores e dos pinos e obtivemos novamente um perfil de enchimento, neste caso completo. No entanto, conseguimos novamente identificar e continuar a identificar alguma dificuldade do fundido em completar esta zona central da peça, que não é a última, a ser a que o fluxo consegue chegar, não é? Não é as zonas de final de peça, no entanto, encontra aqui alguma dificuldade por causa dos gases. O que fomos fazer foi, após termos estes resultados, fomos efetivamente verificar nas peças o conjunto de condições que trabalhamos e que alteramos para encontrar alguma evidência destes resultados e efetivamente conseguimos encontrar. Nesta imagem de cima, o material é na mesma poliamida 6, no entanto, aqui está sem fibra e é mais fácil para vocês visualizarem, e por isso é que está esta imagem. Mas conseguimos ver aqui que existe alguma hesitação do fluxo exatamente na zona em que o software identificou como uma zona de problemática. Para além disso, na zona final do enchimento, conseguimos perceber que houve dificuldade em preencher os pinos. Novamente, com os resultados do perfil de enchimento, mas aqui com uma perspectiva diferente, o que foi feito foi a comparação com o enchimento progressivo, em comutações semelhantes, de 90, 80, 70 e depois de 60. E temos então aqui uma comparação do que foi obtido, na componente experimental e o que temos na simulação. De um modo geral, conseguimos ver que os perfis são semelhantes, no entanto, na imagem abaixo, na realidade, conseguimos perceber que o polímero está mais avançado face ao que foi previsto em simulação. No entanto, isto está relacionado com a dosagem que é feita para conseguirmos ter o enchimento progressivo. Para além disso, na realidade, conseguimos ver que existe um enchimento não simétrico. Eu posso exemplificar, por exemplo, aqui deste lado. Vemos aqui que o polímero se encontra mais avançado do que o lado esquerdo.
neste caso poderá estar associado, não está associado ao processo, mas sim associado ao molde, nomeadamente ao ataque. Para além disso, a simulação não conseguiu prever a pouca compactação que existe nas rives na fase do enchimento, ou seja, ele assume que o material ao passar consegue preencher totalmente a rive. Mas de um modo geral conseguimos ver que o perfil efetivamente se adequa àquele que depois foi obtido na realidade. Aqui o interessante, eu esqueci-me de dizer, mas na simulação nós colocamos 4 sensores de pressão, neste caso porque foi também os que utilizamos na componente experimental, e na mesma localização. Obtivemos assim um perfil de pressão na cavidade, na mesma zona em que obtivemos o nosso perfil com os sensores e com o sistema de aquisição de dados da Kistler. O que vamos fazer aqui, então, é uma comparação de tempos para perceber se o software de simulação consegue dar-nos alguma previsão do que vai acontecer depois na realidade e do que aconteceu. Então, numa primeira fase, o que fizemos foi novamente identificar quando existe uma alteração e um aumento da pressão, ou seja, significa que a frente do fundido chegou ao sensor, identificamos o enchimento volumétrico, identificamos o tempo em que a frente do fundido permitiu termos um enchimento volumétrico. Da mesma forma, isso foi feito nos dados obtidos na simulação, temos aqui novamente a linha do enchimento volumétrico e temos aqui o aumento da pressão. Conseguimos ver que obtivemos efetivamente valores muito semelhantes, principalmente nos sensores perto do ataque, porque estando mais próximos do ataque, como já foi referido, permite ter mais informação e maior controle sobre o processo. A mesma coisa foi feita na fase de compactação, em que o que aconteceu na realidade, nós conseguimos ver aqui sem ter esta linha, mas é que conseguimos perceber que existe uma queda da pressão que está associada à contração do próprio material e, efetivamente, na simulação nós conseguimos ter o mesmo efeito. Ele conseguiu prever também esse comportamento do material. Novamente foi calculado o tempo, neste caso utilizámos o final do enchimento e o tempo que demorou até termos esta contração do material em ambos os casos, ou seja, na simulação e na componente experimental e nos dados obtidos pelo sistema de aquisição de dados, e vimos novamente que conseguimos obter resultados semelhantes. Assim então, em modo de conclusão e de uma forma geral, conseguimos perceber que a aplicação de sensores na cavidade, no nosso caso de pressão, é efetivamente importante para o controle do processo e conseguimos obter, para além do aspecto da peça, conseguimos perceber se o processo está adequado ou não. Para além disso, e muito importante, é possível a identificação de problemas não só associadas às condições do processo, mas também associadas à própria ferramenta produtiva e ao próprio molde. Para além disso, conseguimos perceber então que a simulação é efetivamente uma ferramenta útil, permite-nos, por um lado, prever problemas, por exemplo, no avanço do material, que neste caso foi devido à acumulação de gases em certas zonas do molde, mas poderá estar relacionado, por exemplo, com alterações abruptas de espessura, entre outras, e que é efetivamente uma ferramenta útil e que permite auxiliar nos sistemas funcionais do molde, mas também, se for preciso, em algumas alterações geométricas neste e na peça, para depois proceder assim à maquinação da ferramenta produtiva. Depois, mais tarde e nas etapas seguintes, permite também apoiar na otimização do processo e na obtenção das condições adequadas para este. Da parte do PIEP, damos assim por concluída a nossa apresentação dos dois casos de estudo. Quero agradecer desde já a vossa participação e passo agora ao Luís. Ok, vou dar então fim à nossa sessão. Muito obrigado pela vossa apresentação, PIEP. De facto, foi impressionante. Fico satisfeito ver também que os sensores de facto funcionam, os sensores de pressão da Kistler e o sistema de aquisição funciona. Dá se calhar uma palavra final a todos vós que nos escutaram, portanto, nós estamos disponíveis, obviamente, para vos ajudar na integração destes sistemas
percebemos desde a modelação como pela medição são válidos, a complexidade do entendimento e da interpretação das curvas não é tão complexo depois, obviamente centrado em testa temática, mas pronto, basicamente é isto, contem connosco, espero ver-vos por aí um dia destes, e portanto, tenham um bom dia, uma boa tarde. Valentina, I don't know if you want to say some words. Robert, I don't know if you want to say some words to all of us. If not, I will close the session. Thank you all for participating to the webinar. Again, we will answer all your questions via email after the event. And we will check for sharing the recording and the materials used today. I would like to invite you to register to Kistler newsletter on our website, www.kistler.com, to receive more webinar invitations and updates regarding our products. Thanks again and have a nice day. Boa tarde a todos, então.